Como, porém, você vai remover isso? Bem, vamos considerar um cenário muito simples da última vez, por exemplo, quando estávamos tentando imprimir vários aspectos do Mario, como esta coluna de 3 tijolos. Vamos considerar como eu poderia implementar um programa como este. Vou voltar para o VS Code, aqui, e vou executar... escrever um programa. Eu não vou confiar em mim mesmo, então vou chamar isso de buggy.c. Desde o início, sabendo que vou bagunçar alguma coisa. Mas eu vou incluir sdio.h e vou definir main como de costume. Então, espero que não haja erros ainda. E agora, eu quero imprimir esses 3 tijolos na tela usando apenas hashes para tijolos. Então, que tal for int i igual a 0, i menor ou igual a 3, e mais mais. Agora, dentro das minhas chaves, vou imprimir um hash seguindo de uma barra invertida n, ponto e vírgula. Tudo bem, salvando o arquivo, fazendo make, buggy. Enter, ele compila. Então, não há erros sintáticos, meu código está sintaticamente correto. Mas alguns de vocês provavelmente já viram um erro lógico. Porque quando eu executar este programa, eu não recebo essa imagem, que era de 3 tijolos de altura. Parece ter 4 tijolos em vez disso. Agora, isso pode estar saltando para você, porque está acontecendo, mas eu mantive o programa simples apenas para que não tenhamos que encontrar um bug real. Podemos usar uma ferramenta para encontrar um que já conhecemos. Neste caso, qual pode ser a primeira estratégia para encontrar um bug como esse? Em vez de olhar para o seu código, fazer uma pergunta, tentar pensar no problema?